estão? Tranquilos? Bora pro vídeo? Então, né? A ideia de gravar esse vídeo aqui, tá, pessoal? É justamente aí para explicar um porquê da pausa do canal, né? Por que eu parei com o canal? Quais os planos aí que eu pensei para esse futuro aqui, tá? E assim, foi algumas frustrações que eu senti, né? Até uma das coisas que eu retomei o blog, porque basicamente antes eu tinha o blog aí sem atualizar ele desde 2022. Por que pareça, cara, o tempo passa muito rápido, né? Olha, já também em 2024, então assim, feliz ano novo aí pra vocês, né? E pra mim também, né? E assim, um ponto pra falar é que realmente uma coisa que eu peguei foi, que eu aprendi foi, não é fácil fazer isso aqui que o pessoal faz. Parece fácil para quem vê de fora, mas não é. Em nenhum momento assim eu olho e falo que é um trabalho fácil, porque você tem as outras coisas da sua vida, outras áreas para gerenciar. Financeiramente ele não dá um retorno, né? Então assim, é mais por conta de uma mudança, algo que você quer fazer, né? Algo para você, algo para o seu profissional, ou compartilhar uma ideia, é mais por isso, né? Então assim, pessoal, eu tô voltando aí com o canal, mas a frequência ela vai ficar um pouco mais baixa. Eu vou pegar alguns vídeos aí do ano passado, tá? Que eu comecei, eu tava trabalhando e tudo mais, só que eu não publiquei, eu fiz a outra e não publiquei. E aí apareceu uma outra coisa para fazer, aí tive que parar. Então assim, eu vou colocar esses vídeos e tudo mais, mas eu vou retomar bastante com o blog, tá? Então assim, todas as conversas mais aprofundadas e tudo mais eu vou manter no blog, e no canal vai ficar ali algo que não dá realmente para passar no blog, ou é mais fácil passar pelo canal, tá? Até porque eu quero manter uma certa constância, tá? Pra casar com os outros projetos que eu tenho no decorrer do ano, tá bom? Então aí, ó, eu quero esse ano abordar aí a parte de a DVPL cair mais pra TLPP, que é o TL++, né? Que é o TOTS Language +++, SQL, ver de uma maneira mais aprofundada, e até mesmo para quem é iniciante, Python, e essa ferramenta aqui que eu comecei a ver ano passado, ele, o Looker Studio, tá? Não coloquei aqui, mas tem o Looker Studio. Nossa, ferramentas muito boas, viu? Eu gostei pra caramba. Então assim, eu peço desculpas aí, tá, pessoal, pelo esse tempo de ausência, mas é que realmente eu não consegui mesmo. E eu tô até procurando gravar algumas coisas já antes, os artigos já postar um pouco antes, pra ter uma frequência. Por que que eu tô fazendo isso? Ah, você não é obrigado, não ganha nada. É porque as coisas que eu acompanho no YouTube, eu consumo muito YouTube, né? Eu tenho até aquele YouTube Premium, eu consumo pra caramba, e assim, eu gosto de ter frequência. Então é a mesma coisa aqui, eu quero que tenha frequência também. É isso então, pessoal, beleza? Então, tchau, tchau.